Graça e paz, amados irmãos e irmãs, é com grande alegria e muita satisfação que estamos aqui mais uma vez para meditarmos na palavra do Senhor nesse sábado abençoado. E ontem eu convidei você a fazer um passeio comigo, sim, um passeio baseado em Gálatas, capítulo 5, versículo 22, e eu quero ler apenas a parte A do versículo 22, e hoje nós vamos tratar da primeira virtude desse fruto maravilhoso. E a primeira virtude está aqui na parte A, no comecinho do versículo 22, que diz o seguinte: mas o fruto do Espírito é amor. Sim, amor é a primeira e a maior virtude desse fruto. Inúmeros poetas e filósofos tentaram explicar o amor, mas o amor em sua essência e profundidade é impalavrável. Contudo, a despeito da nossa incapacidade de descrever o amor em sua totalidade, é possível sim tecer alguns comentários que poderão nos ajudar a viver em amor. Afinal, não é sem razão que na descrição aqui do fruto do Espírito, o amor se apresenta em primeiro lugar. No português, a palavra amor é usada para traduzir vários, inúmeros sentimentos diferentes. Mas os gregos, por sua vez, faziam distinções de pelo menos quatro palavras para se referir ao amor. A primeira palavra era a palavra filia ou filéu, que significa amor entre amigos, amor de amizade. A segunda era a palavra eros, que é o amor de sentimento romântico, do marido para a esposa e assim por conseguinte. A terceira é a palavra storge, que é o amor familiar, aplicando ali os relacionamentos familiares, domésticos e etc. E a quarta e a mais importante é o amor ágape ou agapon, que é o amor mais puro e mais profundo. O amor citado aqui em Gálatas capítulo 5, o versículo 22. Esse amor ágape é aquele amor que nasce no seio da revelação de Deus para o nosso coração. De fato, o amor ágape é aquele que Deus nos tem dado e nos ensina a cultivar em nosso coração. É o maior de todos os dons e a maior virtude. Quanto dom, veja o que o apóstolo Paulo vai falar sobre o amor. Ele diz lá em 1 Coríntios capítulo 13 o seguinte: ainda que eu fale a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como o bronze que soa, como o símbolo que retine. Ainda que eu tenha o dom de profetizar e conheça todos os mistérios e toda a ciência, ainda que eu mantenha a fé ao ponto de transportar montes, e se não tiver amor, não serei nada. Ainda que eu distribua todos os meus bens para os pobres, e ainda que eu entregue o meu próprio corpo para ser queimado, se não tiver amor, nada disso me adiantaria. O amor é paciente, o amor é bondoso, o amor não arde em ciúmes, não se envaidece, não é orgulhoso, não se conduz de maneira inconveniente, não busca os seus próprios interesses, não se irrita, não se ressente do mal. O amor não se alegra com injustiça, mas se alegra com a verdade. O amor tudo sofre, o amor tudo crê, o amor tudo espera, o amor tudo suporta. O amor jamais acaba. Havendo profecias, desaparecerão. Havendo línguas, cessarão. Havendo ciência, passará. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor. Dentre os três, o maior deles é o amor. Amados, a atualidade do amor é tão premente que esse texto, sim, que esse texto, na minha opinião, é o maior de todos os tratados na história sobre a questão do amor, superando, por exemplo, tratados como o Banquete de Platão e tantos outros. Mas é interessante que ele foi escrito para corrigir um grave problema que existia ali na igreja de Corinto quanto à questão dos dons espirituais. Sim, a igreja de Corinto tinha uma dificuldade de entender os dons espirituais. E ele mostra, aqui o apóstolo Paulo, mostra de maneira quase gráfica a excelência do amor. Aliás, a palavra excelência significa aquilo que é elevado até os céus. E nesse caso, poderíamos dizer que aquilo que veio do céu para o nosso coração, veio lá de cima para o nosso coração. De fato, o amor é superno em relação a todos os outros dons que eram tão aclamados e desejados pelos coríntios. Por exemplo, em relação às línguas estranhas que eles tanto falavam, diz o apóstolo Paulo: ainda que eu falasse as línguas dos homens e dos anjos. Vejam só, por mais que alguém seja o maior de todos os poliglotas, conhecedor de todas as línguas, um cidadão do mundo, e aí continua o apóstolo Paulo, ainda que alguém tenha contatos angelicais e conheçam os caracteres linguísticos dessa linguagem celestial, e aqui é importante notar o recurso
recurso discursivo que o apóstolo Paulo está utilizando, pois ele está colocando um ainda que no formato de suposição para emitir uma conclusão afirmativa a posteriori. Então diz ele o seguinte: ainda que isso seja possível, naturalmente ele não está concordando com a possibilidade, mas ainda que seja possível, sem amor não passaria de barulho, e um barulho irritante. Quanto ao dom de profecia, que ele mesmo sugeriu que a igreja almejasse, ele vai dizer o seguinte: sem amor, qualquer profecia ou pregação, ainda que seja irretocável, com toda loquacidade, será cortina de fumaça, vazia e sem valor. Quanto ao conhecimento e à ciência, a cidade de Corinto, por exemplo, era uma megalópole com influência de todos os lados, mas especialmente da cultura grega, que naquele momento ocupava o corifel do conhecimento. Então, ele vai dizer o seguinte, ele vai direto no ponto nevrálgico daquele povo que tinha o conhecimento como sendo uma das suas plataformas, e diz o seguinte: você pode ser um Albert Einstein, ou melhor, naquela época os nomes que ocupavam a alta posição eram Platão, Sócrates, Aristóteles, ou mesmo o apóstolo Paulo poderia ir um pouquinho mais fundo e dizer o seguinte: você pode ser um Heráclito da vida, que chegou próximo da ideia do átomo. Você pode ser um Anágoras, que sem nenhum aparato moderno, tateando elementos invisíveis e impoderáveis com os olhos humanos, chegou à conclusão do átomo e do nanoátomo e de categoria dessa natureza. Ou então Tales de Mileto, que sem laboratório, com mera intuição, chegou quase à conclusão da antimatéria. Se um conhecimento louco, um conhecimento gigantesco. Tudo isso sem amor não passa de vaidade, coisa vã, sem possibilidade de auferir algum lucro para quem o contraiu. Em seguida, ele fala dos milagres e da fé, que são elementos que quase sempre chamam a atenção das pessoas, mas ele deixa claro que sem amor, qualquer realização não tem valor. Ele vai falar das boas obras e também do martírio. Ele diz que toda filantropia, você pode ser o maior filantropo, ou mesmo entregar o seu próprio corpo em martírio, será vão se efetivamente não estiver encharcado de amor. O próprio Paulo vai dizer em 1 Coríntios capítulo 16, versículo 14, que todos os vossos atos devem ser feitos com amor. Mas agora o apóstolo Paulo continua aí no texto que nós fizemos referência e estamos lendo e vai aprofundando, dizendo sobre o que é amor e o que não é amor. O que não é amor, em primeiro lugar? O amor não é invejoso, isto é, o sucesso do outro não causa em mim elementos de competição, ou mesmo não me deprime, porque eu fico feliz com o sucesso alheio. O amor não é orgulhoso, não é jactante, não é arrogante. O amor não é indecente, o amor não é melindroso. Sabe aquela coisa que fica ressentido, chateadinho? Não, o amor não é. Também o amor não é desconfiado e não é egoísta, pensando apenas em si. Agora, o que é o amor e o que o amor faz? O amor é longânimo, ele tem um ânimo espichado. O amor é benigno, ele demonstra bondade. Amor, o amor, ele busca sempre a verdade. É tolerante, é confiante. O amor é paciente. Olha só o que é o amor, esse fruto que deve estar inoculado no seu coração, essa virtude tão linda. Segundo o apóstolo Paulo, o amor também permanecerá para sempre. Diz ele: um dia cessarão os dons, a ciência, a fé, a esperança, mas o amor jamais acabará. O verdadeiro amor suporta todas as situações, resiste a qualquer época e idade e dura para sempre. Caminhando para o final, finalizando, nós precisamos ter algo claro em nossa mente. Esse amor é um amor prático. Sim, amar não é um verbo para ser conjugado, mas para ser praticado. Não existe amor teórico, amor teorético. Não! Nós só podemos comprovar a verdadeira existência do amor através de atos concretos. É o que vai dizer 1 João capítulo 3, versículo 18, e também Colossenses 3, 14. Ele diz: não amemos apenas de palavras, mas de fato e de verdade, pois o amor é o vínculo da perfeição. Por isso, meus amados, minhas amadas, o amor é o liame para todas as outras virtudes do fruto do Espírito. Assim, se você não consegue verdadeiramente se alegrar ou viver verdadeiramente a alegria, provavelmente está faltando o ingrediente do amor na sua vida. Se falta-lhe paz, sim, aquela paz que excede todo entendimento, é porque ainda o amor está fora da equação.
se falta longanimidade, isto é, aquele ânimo espichado, esticado, seu ânimo anda curtinho, falta o amor. Se falta ali bondade, ou mesmo fidelidade, mansidão, domínio próprio, o ingrediente para resolver esses problemas é o amor na sua vida. Esse é, ao mesmo tempo, o maior de todos os dons e a maior virtude, isto é, a virtude mater. Você nunca errará se cultivar o verdadeiro amor na sua vida. Amar demais nunca é demais. Você pode continuar amando e tecendo amor às outras pessoas. Assim, essa virtude vai reverberar no seu coração e chegar às outras pessoas, e você será um cristão segundo o coração de Deus. A primeira virtude é amar. O amor de Deus no seu coração e no meu coração. Vivendo assim, nós imitaremos o Cristo, o nosso Senhor e o nosso Salvador, e seremos um benefício para o mundo. Amém. Deus abençoe você, Deus abençoe a sua casa e até segunda-feira. O motivo de oração para a nossa noite do 16º dia da campanha Jesus Transforma a Minha Família é para que Deus nos conceda amor para falarmos de Jesus com respeito e paciência. Amor para falar de Jesus com respeito e paciência. Deus abençoe a sua casa, Deus abençoe a sua vida e até segunda-feira, às 19 horas, nesse mesmo local. Mas ainda amanhã, às 10 da manhã, estaremos juntos e também às 18h30 para louvar, bendizer e exaltar o nome do nosso Deus. Deus te abençoe, te guarde e até mais.